Uma startup aqui do estado criou uma manta repelente, um cobertor que não deixa os mosquitos chegarem perto dos bebês. E nós fomos conferir a eficácia para as crianças. Veja na reportagem: O rostinho deles é suficiente para fazer a alegria de papais e mamães. Mas se a criança fica doente ou passa mal, a felicidade se transforma em preocupação. E foi pensando nesse bem-estar dos bebês que uma startup aqui de Santa Catarina criou um cobertor repelente. A manta tem nanocapsulas nas fibras, o que faz com que os insetos e mosquitos se afastem dos bebês. A produção é toda terceirizada, desde a compra da malha até os acabamentos da manta. Para repelir os insetos, o tecido cru. Passa por um processo no qual são aplicadas as nanocápsulas de citronela. O produto permanece por pelo menos 20 lavagens no tecido. Isso faz com que o, a manta continue sendo repelente por um, por um bom tempo. Desde abril, quando o produto começou a ser comercializado, já foram vendidas 500 mantas. O preço é R$ 99,00. O negócio deu tão certo que a Gabriela, dona da empresa, já está vendendo os cobertores para outros estados do país, como Mato Grosso do Sul, São Paulo e Roraima. Essa questão da, da, da ação repelente dela, que é que mãe que quer ter o filho todo picadinho ali de mosquito, né? E que ela é muito prática também, porque ela é muito leve, coloca na máquina, tranquilo. Em testes clínicos feitos pelo fornecedor, o produto se mostrou eficiente contra todos os tipos de mosquitos, principalmente o Eds aegypti. Mas este médico pediatra explica que, além dos repelentes, os pais devem ter outros cuidados. A citronela é um repelente natural né, contra os mosquitos. Eu acho interessante essa forma de. De nanotecnologia e utilizar a astronela dentro da, da manta, na própria fibra. Né? Não compararia a eficácia com o mosquiteiro, por exemplo. Se a gente tem que fazer alguma coisa para proteger a criança, né, principalmente nessa faixa etária, abaixo de seis meses, né, eu com certeza usaria o mosquiteiro como primeira forma de proteção. A ideia agora é expandir a marca e começar a produção de roupas para bebês com a mesma tecnologia empregada nas mantas. De 0 a 2 anos, então para meninos e meninas, com roupas confortáveis e com estilo.